nome del Patris et Filio et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum Spiritu tuo. Peregrinos de língua portuguesa, aqui presentes na Capelinha das Aparições e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a esta vigília do Dia do Senhor. Com as nossas velas, recordamos o nosso batismo e meditamos os mistérios gloriosos. O Senhor esteja convosco. Formamos uma numerosa assembleia proveniente de vários pontos do país e do mundo. Inscreveram-se nos serviços de acolhimento do santuário um grupo vindo da Diocese de Beja, da Paróquia de Mértola, um grupo da Ilha da Madeira, do Funchal, um grupo do Centro Social de Arroios, do Patriarcado de Lisboa, e um grupo vindo de Setúbal, da Paróquia de Vila Nova de Mil Fontes. Cumprimentamos de modo especial também dois grupos, o Retiro de Doentes, da Diocese de Vila Real, e também a Escola do Santuário, nas suas oficinas de oração. Do estrangeiro, temos três grupos vindos do Brasil, um grupo da Coreia do Sul, 15 grupos da Espanha, um grupo dos Estados Unidos, 4 grupos das Filipinas, 2 grupos da França, um grupo da Hungria, 2 da Itália e 6 da Polónia. Cumprimentamos também de forma muito especial o presidente da nossa oração, Dom Tars, bispo da Diocese Trier, da Ucrânia. Cumprimentamos também os peregrinos em algumas das suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. Peregrinos de língua espanhola, el Senhor esteja com vós outros. Pelegrin de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pans vami. Iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir do círio pascal. Este gesto introduz-nos simbolicamente no mistério de Cristo ressuscitado, pois esta luz recorda-nos a luz que brotou do sepulcro aberto na manhã de Páscoa. Com a luz da fé acesa, peçamos ao Autor da Luz a graça da renovação das nossas promessas batismais. Cantemos.
Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Caros peregrinos, irmãos e irmãs, estamos a celebrar a Semana dos Seminários, que termina amanhã, dia 10. Deste modo, queremos rezar e implorar a proteção e a luz do Espírito Santo por todos aqueles que se encontram em discernimento vocacional nos diversos seminários diocesanos e religiosos do país. Confiemos desde já todos eles à poderosa intercessão da Virgem Maria, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, pedindo que ela os guie e fortaleça no caminho da entrega e do serviço ao Senhor e às comunidades cristãs para as quais serão enviados. Rezemos também pedindo a paz para o mundo, para que terminem as guerras de modo especial para o leste da Europa e também para o Médio Oriente. E teremos também presente nesta nossa oração as intenções confiadas a este santuário. No primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas, no primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhe dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: porque buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Nesta primeira dezena, irmãos e irmãs, contemplamos a vitória de Cristo sobre a morte. Este acontecimento trouxe a alegria e a esperança aos discípulos. Aqui em Fátima, Nossa Senhora convida-nos à conversão e à confiança no poder salvador e redentor de Deus. Rezemos para que todos os batizados, inspirados pela ressurreição do Senhor Jesus, sejam testemunhas da alegria pascal e mensageiros de esperança no mundo. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua portuguesa. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона твого. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона твого. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre e Filho, et Spirito e Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. No segundo mistério glorioso, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. E los sacó cerca de Betania, levantando sus manos los bendijo, y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado al cielo. Ellos se postraron ante él y volvieron a Jerusalén con gran alegría. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino.
Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Oh,
Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posavano su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. No Pentecostes, o Espírito Santo desceu sobre os apóstolos, enchendo-os de alegria, coragem e sabedoria para anunciarem o Evangelho. Aqui em Fátima, Nossa Senhora lembra-nos a importância da oração e do Espírito Santo nas nossas vidas. Rezemos para que o Espírito de Deus encha os corações dos seminaristas com os seus dons, tornando-os ardentes apóstolos, testemunhos vivos do Evangelho de Jesus para todos os povos. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne
e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério. Contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu. If you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, your life appears, then you too will appear with him in glory. Neste mistério, contemplamos Maria elevada ao céu em corpo e alma, como sinal da glória que nos espera. Aqui em Fátima, a mensagem da Senhora mais brilhante que o sol é um apelo à pureza, à fidelidade e à entrega total a Deus. Que os seminaristas, seguindo o exemplo de Nossa Senhora, saibam entregar com confiança as suas vidas ao projeto que Deus tem para eles, para que sejam um dia pastores segundo o coração de Cristo. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua inglesa e tagalog. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sama sa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sama sa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sama sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sama sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sama sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spirito e Santo, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Potem wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Nesta última dezena, contemplamos a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. Aqui em Fátima, Nossa Senhora aparece como a Rainha da Paz e do Rosário, pedindo a consagração dos nossos corações a Deus. Peçamos por todos os seminários de Portugal, seus formadores e alunos, para que encontrem na consagração a Jesus por Maria a fonte e a força do seu ministério e vocação. Rezamos este último mistério com os nossos irmãos da língua polaca e coreano. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.은총이 가득하신 마리아 님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 대중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아 님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 대중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아 님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 대중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아 님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 대중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. 은총이 가득하신 마리아 님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 대중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Padre e ao Filho. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nós te louvamos.
Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, que agora iniciamos, seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz luminosa de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow yourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the imagine of the Mother of God, help and protection of the people of God. Irmãos e irmãs, venide, caminhemos à luz do Senhor. In procession, seguimos juntos a irmãos e irmãs que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir ao Senhor Jesus. Nos deixamos guiar pela cruz de Cristo e levamos com nós outros a imagem da Madre de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Cantemos.
Irmãos e irmãs peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preguemos por la conversão de pecatori. Oremos por la conversão de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Cantemos. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Preguemos por la paz nel mundo. Oremos por la paz nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus.
Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for Pope Francis. Rezemos por Papa Francisco. Oremos por ele, Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis.
em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui neste lugar sagrado se manifestou revestida da luz. Peçamos esta graça de podermos também ser iluminados pela luz, esta luz que brota, que brotou na manhã de Páscoa, no dia da ressurreição. Vivamos desta luz para podermos levá-la aos outros, àqueles que amamos, ao mundo que frequentamos. Confiemos à Senhora, mais brilhante que o sol, as nossas intenções, as intenções do mundo de hoje, os doentes, as crianças, os jovens. Confiemos em Nossa Senhora, que é Mãe, a nossa Mãe do Céu. Cantemos. Mãe, no verbo de Deus,
Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedicto ora li objeti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, de olhos postos na imagem da Nossa Senhora do Rosário de Fátima e com o nosso coração em Deus, confiemos-lhe as nossas intenções e saudemo-la como nossa Mãe e Rainha, cantando Salve Regina. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Si nomine Domini benedictus. Ex hoc nunc et usque in saeculo. Auditorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicti cantos vos omnipotens Deus, Pater et Filio et Spiritus Sanctus. Amém. Irmãos e irmãs, podemos apagar as nossas velas. Ao terminarmos esta nossa oração, pedimos que ao sair do recinto de oração, façamos em silêncio, não só aqui junto à capelinha, mas em todo o recinto, porque todo ele é um recinto de oração. Agradecemos a presença e a oração de todos, também daqueles que nos acompanharam através da internet. E desejamos uma boa noite a todos. Bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buona notte a tutti. Benediciamo il Signore.
Amos silêncio neste lugar de orações. Boas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Dobra-nos.